Pessoal, boa tarde a todos. Chegando aí com mais um vídeo para o canal. Vamos saindo aqui do posto Cacique 2. Aqui na cidade de... Eita, tudo fechado aqui. Não tem nenhum lugar para sair. Olha. Posto Cacique 2 aqui na cidade de Araçatuba. Radar fixo, limite 110. É fechado ali, não sabia. A saída é por aqui. Vamos lá, meu povo. 15 horas 20 minutos, 34 graus. Rodovia. Siga na direção leste para a rodovia Marechal Rondon. Atenção. Rodovia Marechal Rondon. Radar fixo, limite 110. 50 metros, pegue a SP-300. Vamos que vamos. Pessoal, estamos rumado e direcionado ali para São Paulo, né? Mas não é São Paulo a cidade. 107 quilômetros. É aqui no estado de São Paulo que a gente vai, tá, pessoal? Falo para vocês nos próximos vídeos. Aí eu já vou falar o nome da cidade que eu vou, tá bom? Por enquanto fica aí no suspense. Coisa eu já digo pra vocês, que eu vou passar em limite de município Araçatuba e Birigui, né? Já digo pra vocês que eu vou passar em Cafelândia, Jaú, Brotas, né? E a gente vai bem um pouco mais pra frente de Brotas. Mas vamos ali próximo a Campinas. Pessoal, vamos aí sentando o dedão no like. Vamos assentar o dedo no like aí para nós chegar aí aos 100 mil inscritos até o dia 31 de dezembro. Para janeiro de 2024 ter aí brinde para vocês no canal, meu povo. Tá bom? Então, bora lá. Mais uma vez aí agradecer a todos que estão aí curtindo, compartilhando e assistindo os vídeos. E deixando os likes, mas continue deixando mais like, hein, pessoal. Tem gente assistindo e não deixa like. E o like é importante pro canal crescer. Muito obrigado a todos que tá aí perguntando como é que tá o meu pé. O meu pé esses dias deu uma melhorada, mas essa semana voltou a inchar de novo. Voltou a doer novamente, mais um pouco. Mas tô aqui tomando os comprimidos. E eu descarregando essa entrega aqui, agora eu vou para casa, né? Na verdade eu tô com duas entregas, tô com dois clientes aqui para fazer, né? Tô com dois clientes para fazer daqui a 450 quilômetros, mais ou menos. Aí eu vou para casa, vou fazer os exames, ver o que que tá acontecendo com esse pezão aqui, tá bom, meu povo? Agradecer aí ao Marcão, né, que eu encontrei com ele lá em Andradina, lá no mercado Estrela Andradina, família Marcão e família. Muito obrigado aí pela atenção. É ele que veio falar comigo, né? Muito obrigado. É uma honra aí sempre estar podendo apertar as mãos aí dos seguidores do canal. E vamos acelerando devagarote, pessoal. Hoje eu só posso ir até Cafelândia. Só posso ir até Cafelândia por causa dos postos de parada que a GR deu. Só deu dois postos de parada pra mim. Imagina, né? Esse aqui em Araçatuba, um em Cafelândia e uma parada lá em Brotas, na JBS de Brotas. Mas não posso pernoitar lá, então eu vou ter que dormir em Cafelândia.
tenho que dormir em Cafelândia. E amanhã, cedo, acelerar para chegar no cliente. É complicado, né? É complicado quando a gente tá com esses, com essa lista de posto e eles não deram posto na região onde eu vou descarregar. Então, como que eu vou pernoitar na região lá? Não tem como. Se eu pernoitar lá na região onde eu vou descarregar, sem posto autorizado, o que que acontece? Eles mandam escolta para ficar lá no posto junto com o caminhão. E resumindo, a escolta cobra 1.000 contos por dia. E devido a eu estar fora de posto homologado, aí vai ter que ser descontado de mim. Então, eu durmo antes. Né? Não tem jeito, eu durmo antes. Porque o cliente hoje não vai, não tem como chegar. Quer dizer, até tinha como chegar, mas dormir na rua? Hoje é fechado, feriado, fechado. Não abre, só amanhã. Certo, meu povo? Hoje, dia 7 de setembro de 2023, feriado nacional, dia da independência do Brasil, meu povo. É o KM, a SP, a SP300, Marechal Rondon. Essa SP300 aqui, Marechal Rondon, é a mesma que passa lá em Jundiaí com o nome de Dom Gabriel Paulino Bueno Couto, né? É a mesma. Saída 520 ABC, Bilac, Buritama e Birigui, a 1 quilômetro. Saída 520A, Bilac, Clementina e Presidente Prudente. Essa primeira saída aqui, ó. Segunda saída, 520, aliás, B, Buritama e Votuporanga. Estamos passando por Birigui, meu povo. Bauru 176, São Paulo 518 quilômetros. Saída 516 AB, Birigui, Clementina e retorno 1 quilômetro.
15 horas 29 minutos, 33 graus, a temperatura é 32 graus aqui em Birigui. Araçatuba já ficou no retrovisor, né? Posto Cacique 2 também já ficou no retrovisor. A gente segue em frente aí em busca aí da cidade para o pernoite de hoje, que vai ser Cafelândia. É, cidade de Cafelândia. Avenida Rui Barbosa e Centro. Centro não, retorno. Chegando em mais um pedágio, meu povo.
9,70 comercial por eixo, 9,70 utilitário, 4,85 motocicleta. São Paulo, primeira saída Braúna, Presidente Prudente, segunda para a saída São José do Rio Preto, Bonifácio e Barbosa. Saída 492 a Braúna, Clementina e Presidente Prudente. Bauru 154, São Paulo 491 quilômetros.
M487, meu Deus. Missão 16, Bauru 300 e... opa, Bauru 139, São Paulo 475 quilômetros.
Marechal Rondon. Só cana dos dois lados. Santa Maria do Gurupá. Santa Maria do Gurupá.
460 promissão e retorno. Pessoal, vamos encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal. Muito obrigado a todos. E a gente se fala no próximo vídeo, meu povo. BR-153, 11 km, Lins 15, São Paulo 458 km.